Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje sou eu, Daniel Wilker. Quero trazer você para se apaixonar nessa preciosidade que acabou de entrar no nosso portfólio. Gente, é o imóvel localizado aqui no Terras Alfa 1, em Senador Canedo, a 20 minutinhos do Shopping Flamboyant, que eu vou te falar, um custo-benefício sensacional. Então, você está buscando exclusividade, uma planta inteligente, fachada top, localização no condomínio top. Fica no vídeo, gente, que eu tenho certeza que vocês vão se surpreender com esse imóvel. Pode já olhar na fachada aí que é um imóvel incrível. Vamos comigo? E é isso aí, gente. Você vê esse imóvel logo pela fachada. É um imóvel que eu vou te falar, super minimalista, com uma paleta de cores que está casando certinho uma com a outra, onde você pode ver cristais ornamentais cinza, cristais ornamentais preto, grafiato na fachada, e ficou essa pegada dessa fachada, onde que esse imóvel ele parece muito com Sobrado. Então a fachada é super imponente. É um imóvel que tem 360 metros de terreno, 180 metros de construção e são três suítes. Paisagismo completo, iluminação já entregue, tudo muito lindo. E vamos lá dentro para vocês entenderem mais ou menos o que eu estou falando. Ah, logo na entrada vocês têm uma garagem coberta para dois carros e descoberta para mais dois carros. E a porta, aquela famosa porta no lambril, pivotante, é aquele famoso ditado, venci na vida. Oi! Logo de cara, gente, você tem essa porta aqui no aço corteio, pivotante, que é aquela porta que fala assim, venci na vida. É uma porta muito linda, no aço corteio, que ficou sensacional. Igual eu falei para vocês sobre a planta, você tem a sua sala de TV, você tem sua sala de jantar, integrada para a sua cozinha. Rodapé dos porcelanatos todos embutidos, bancada no preto São Gabriel, o projeto luminotécnico da casa já está todo pronto, já com os pontos de lustres já deixado. Aqui você tem uma porta que dá acesso ao corredor do jardim. O seu jardim conta com toda iluminação também nas arandelas. Não tem textura, viu, gente? É toda no grafiato. Essa casa aqui, tanto os muros quanto a casa por lá de fora. Essa casa, ela conta com sistema de boiler, de aquecimento solar, tanto no, na cozinha, na área gourmet, quanto nos chuveiros, beleza? E aqui, você tem a possibilidade de colocar o seu fogão de ilha e também tem a possibilidade de colocar seu fogão do lado de cá, fica a seu critério. Os pontos de coifa já estão deixados aqui. E a sua área gourmet, gente, é aquela coisa mais linda e espetacular. Olha o espaço. Porque muitas das pessoas que vêm buscar imóvel com a gente, ainda mais imóvel em condomínio fechado, elas buscam área gourmet, área de lazer para confraternizar com a sua família. E essa casa aqui, ela tem a área gourmet do lado de fora do imóvel, não é aquelas plantas que a churrasqueira fica do lado de dentro. Então isso é um ponto muito importante para frisar aqui. Churrasqueiro no estilo predial, da grande, não é da pequena, tem iluminação nela também. O porcelanato, gente, ficou uma coisa mais linda, paleta de cor combinando, ponto de TV já tá ali, prontinho, o ponto da cervejeira também já tá aqui pronto, então foi tudo muito bem pensado. Na sua piscina, você tem uma piscina que tem iluminação, hidromassagem e aquecimento também. Vai ser entregue uma piscina completa, completa. Tem a prainha ali também, uma piscina não tão rasa, porém também não tão funda, que ficou um tamanho excepcional, não precisa mais que isso. E aqui você tem o espaçamento do terreno, 2 metros do lado de cá, 2 metros no fundo e 2 metros do lado de lá. Aqui seu lavabo,
quer receber as visitas, não querem que fique entrando dentro do imóvel, você tem seu lavabo aqui do lado de fora para as pessoas utilizarem. Um fato importante também, que ali tem uma entrada de serviço, naquela lateral de cá, e se você quer receber a visita, não quer que ela entre na sua casa, ela pode entrar por essa lateral. Logo aqui no fundo, gente, vocês têm a área de serviço, com a área de serviço bem espaçosa, onde cabe a sua máquina, lava e seca tranquilo, e com certeza o ponto da ducha, que não pode faltar, né, gente? Tomar aquele banhozinho depois de sair da piscina, sensacional. E agora, gente, eu vou apresentar para vocês a área íntima do imóvel, que ficou também sensacional. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. E tem um ponto especial que eu sempre friso nos atendimentos para os clientes, que é a cortina automatizada, que é uma economia bastante interessante ali na compra do seu imóvel. Vamos conhecer? Vamos embora. Então vamos lá, pessoal, esse imóvel ele conta com três suítes, sendo uma suíte americana, que é essa daqui, uma suíte bem espaçosa, onde que ela divide esse banheiro aqui, ó. Tem a porta, você tranca de cá, pode usar, fazer suas necessidades tranquilamente. Então é uma suíte bem espaçosa, igual eu frisei anteriormente, você conta com água quente, água fria nos chuveiros, bancada no preto São Gabriel, ficou bem bonita. E aqui é o ponto especial que eu falei, as cortinas automatizadas. Isso aqui, gente, é uma mão na roda, viu? Você fecha ela, o quarto fica super escuro. Então, quem gosta de dormir até mais tarde, é um ponto a se pensar. Corredor que dá acesso a outra suíte. Essa suíte aqui, gente, ela já é uma suíte plena. Ficou uma suíte bem espaçosa, para vocês terem noção, eu tenho 1,84m. E olha a distância que eu fiquei da porta. Pontos de ar-condicionado, pontos de TV, rica em tomadas. E aqui é o outro banheiro, gente. Ficou uma bancada também bem generosa. E esqueci de frisar também, todos os banheiros já vêm com lixo. As mulheres gostam disso. Vamos para a suíte principal? Não, pera. Você vai surpreender. Fica no vídeo, não sai. E se você gosta desse tipo de conteúdo, gente, deixa seu like aqui, ó. Aperta no coraçãozinho até ficar vermelho, que ajuda demais a gente a trazer mais esse conteúdo diariamente para vocês. Porque dá trabalho. Mas por vocês a gente faz. Suíte principal, uma suíte bem espaçosa. Eu sou suspeito de falar, eu acho essa suíte aqui muito bem pensada. Porque o closet, ele tá do lado de cá, ó. Não atrapalha a hora que você tá entrando na suíte, entendeu? Então você tem uma suíte bem espaçosa, com os pontos de tomada no lugar certo. Então pode colocar cama de cá, de lá, que não vai mudar nada. O closet é como se fosse um outro quarto. Você tem um closet bem espaçoso. Olha só para vocês verem. Já com pontos de tomada também, então pode colocar o arquiteto para trabalhar. Já no banheiro da suíte principal, você conta com dois chuveiros. Pode tomar banho junto, você e sua esposa. Água quente, água fria, bancada e o nicho, que ficou sensacional. E as paletas de cores do porcelanato também, gente, combinou bastante com o piso do chão.